Então, acho que muita gente não vai lembrar de Guerreiros Mágicos, é mais antigo que Sailor Moon, da Clamp também, ela é a nerd do grupinho. A Cleo Lourenço, o Marinho também da Guerreiros Mágicos. Linda! Guerreira mágica da água, ela foi parar nesse mundo estranho de Zephyr junto com a Gostosa. Lucy e com a Amy. É a Yasmin Carvalho. Então, ela é a caçula do grupo, é a Lucy, é a mais extrovertida e divertida. Ai, que lindo, gente. Animada e chata. Não, ela é chata, Marine, para! Ela é chata, gente. É isso. Gente, uma salva de palmas, galera. Linda! Da Tamara Rafaela de Elsa. Do Frozen. Sexy. Crazy. Beautiful. Como é que tá a vida agora, depois você reencontrou sua irmã, tá bonitinho, como é que tá? Ela tá um pouco levada com o namorado dela, mas eu tô... É, tem que ficar na rédea, porque fica tenso. Ainda o Olaf que gosta de abraço quentinho, é. O Pedro Arthur Ganância, do Full Metal Alchemist. Meu personagem, ele é um homúnculo, ele é uma vida artificial criada por alquimia, no método alquimista, por tentar ressuscitar Ai, uma delícia, pessoa. Gente, e ele não pode usar alquimia, não é um ser humano, mas ele tem todos os componentes de um ser humano, mas ele é uma vida artificial e ele pode endurecer as células dele para ficarem mais duras que diamante. Essa é a Michelle, que vem do League of Legends. Barrada no asfalto! Você viu um dos seus jogadores aqui hoje? Como você acha assim que é visto os personagens de LoL pelo público? Você acha que o pessoal realmente curte mesmo fazer um cosplay de LoL? Sim, normalmente a pessoa gosta bastante e quando ela gosta, ela está representada de qualquer tipo de forma. Campeonato ou fazendo cosplay, no meu caso, cosplay, porque eu sou fã. O Renan Fonseca, de Inuyasha. Primeiro, como anda seu irmão? Você acha que ainda vai voltar essa relação de afeto de vocês dois? Eu acho que tudo pode acontecer, né? Quem sabe, né? E as buscas pelas joias? Como é que tá? Joias eu já consegui. Tá pra Kagome. Ah, fechou então. Gabriela, de Kagome. O que te inspirou a fazer esse cosplay? Uai, então, né? Dois anos, o cosplay tava pronto e a gente não usava, tava de ano. E hoje a minha dubladora também animou a fazer o cosplay. Que legal, então o evento inspirou ela, a vinda da Letícia inspirou ela a fazer o cosplay. O Jonathan Pereira, o soldado brinquedo. O Eliel, de Ed, do Full Metal. Eu juro que eu pensei que você era mais alto. Não me chame de baixinho! Ficou curiosa? O que te inspirou a fazer o personagem do Ed? Foi a altura? Acho que minha estatura do personagem coincide, então resolvi fazer. E a história dele é bacana.
tentou ressuscitar a mãe, mas deu algumas falhas na alquimia, mas agora ele tá tentando aí buscar, contornar esse erro. Falar Amaral, viu? Sabe que ela é do mal, ela é tão do mal, cara, que ela assumiu tanto personagem. Eu falei o tempo todo, não mancar o radical, não tentar mexer muito. Quase que ela mata vocês aí, galera. Yuno! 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 Então nós temos problemas. Foi psicopatia mesmo ou só foi porque você gosta do anime que isso eu gostei? Psicopatia por quê? O que você compra? Gente, uma salva de palmas pra Lara! Wesley Henrique de Gildart. Além de contar pessoal, conta pra mim um pouco sobre o seu personagem que eu não conheço. Meu personagem é o Gildart, Fairy Tail. Fairy Tail. A Renata Yami, de Katara, do Avatar. Olá, Renata. Você, como todos nós, deve ser grande fã do Avatar. O que você achou do novo que saiu, A Lenda de Korra? A única parte pra mim que eu realmente gostei só foi a história de como contaram, como primeiro o Avatar surgiu. O resto, eu assisti por assistir mesmo. Você achou que foi apelação eles mudarem, pegar aquele negócio de... Nossa, vamos pegar aqui essa crítica social e tal. O que, que você achou? Não, eu achei bacana, mas o final mesmo da porra, eu não gostei muito porque me pareceu forçação dos fãs que chipavam o coração. O Aline! O resto, que horas que é que você vai subir esse pau? Gente, uma salva de palmas pra nossa Katara. Uma Unil de Pain do Naruto. E aí, Pen, o que você quer trazer pro mundo? A dor, somente a dor. Entendeu? Ai, que delícia! Bastante pra ele, galera. Samuel Nunes também, de Pen. Explica pra galera aí o que aconteceu com o Pen que ele se tornou esse cara que quer trazer a dor. Com a realidade deles, arrumou o calor, ele foi deixado considerado e foi influenciado logicamente pelo Toby, né? E vou falar que no caso não é o Toby, é o Madara. Aí virou essa bagunça toda. Bugaram a cabeça do menino, né? Ferraram com ele. Uma salva de palmas pra ele, galera. Wesley Pereira, de Mócio, do Darksiders. Fala mais da importância do seu personagem no jogo, galera. Meu personagem é o personagem do Darksiders 2, ele é um cavaleiro do Apocalipse. Ele reviveu a humanidade pra salvar o irmão dele, que é o War. E bota pra fuder. Nossa, é foda pra caralho isso. Valeu, isso é uma salva de palmas pra ele, galera. A Jennifer Lohane, de Mulher Maravilha. E aí, Mulher Maravilha, você tá curtindo essa vida agora que você saiu lá da Ilha das Amazonas, aqui na Terra, normal? Tô curtindo de boa. Você é muito linda! Só de boa. Gente, uma salva de palmas pra ela, galera. Carlos Azul, Gandalf, o Azul. Você ainda tá no processo de evolução, né? Agora tá o azul. Você sabe quais são os próximos níveis do Gandalf pra falar pra galera? Depois vem o rosa, depois vem o cinza, depois vem o branco. Ai, eu quero ter o rosa. Ele tá maneiro, ele regride. Depois ele fica foda de novo. Aí ele morre com o Balrog lá, aquela
putaria toda, ele cai no buraco do Balrog. E ele volta como branco. Mas na verdade eu queria representar um mago azul do Senhor dos Anéis, que não representa ele em filme nenhum, nenhum livro, só é falado algumas vezes, né? Mas não vem imagem nenhuma dele. É, eu quis criar ele. Aí o próximo a gente vai tentar criar o roxo e depois o castanho. Isso aí, cara, mandando benzão. Uma salva de palmas pra ele, galera. Aline Rodrigues, de Star Plancha, do Trinity Blonde. Que delícia! Aline, explica um pouquinho do seu cosplay pra galera. Bem, a Esther é a rainha humana do reino de Albion, que tenta, de todas as formas, juntar os dois reinos, Matusalém e nós, humanos, né? Porque ela é muito doce, muito justa. Ela sempre quer justiça, e é isso que eu prezo nela. Gente, uma salva de palmas pra Aline, a Celo Júnior de Seth, do Trinity Blown. Marcelo, explica um pouco do seu personagem. Ele é um vampiro, ele é humano, como é que ele funciona? Ele é um Krusnik, é o Krusnik 3. Mentira, ele é uma bichona. Tem mais dois irmãos, Caim e Abel. Caim conseguiu se tornar 100% pros Nick, e Seth lançou ela de órbita da Terra, porque eles eram um projeto de Marte. Seth é um Krusnik, que é um vampiro que toma sangue de outros vampiros. Ela governa o Império há 900 anos e nunca havia mostrado o rosto antes. Mostrou somente uma vez pra amiga dela, que é Esther, que é a única que pode chamar ela de Seth. Os outros têm que tratar ela como imperatriz. Que isso, uma salva de palmas pro Marcelo, galera. O Wallace Alves, de Coringa. Sua mulher agora tá mexendo com uns negócios aí de equipe, de andar com equipe. Já viu isso, cara? Explica essa situação, como é que você tá lidando com isso. Eu não sei, de repente ela apareceu com essa tal de história aí e tá lá agora. Tem que buscar ela de volta pra casa. O que você pretende fazer com ela depois que ela chegar, hein? O horário não permite, eu falo esse tipo de coisa. Tainha, vinho. E galera, uma salva de palmas. O Pedro Augusto, de Billy, dos Jogos Mortais. Do you play a game? Do you play a game? Quem quer jogar um jogo? É isso aí! Bota! O Murilo Henrique do Sora! Murilo. Oh! Do Kingdom Hearts! Sumido, o que aconteceu com ele, com o Pateta, com a trupe inteira? Eu matei. Então, a última vez que eu vi eles, a gente tava na nossa nave. A gente veio chegando aqui no evento e perdi eles de vista. Como sempre, né? Nossa senhora, nunca vi a gente arrumar tanta confusão. Gente, uma salva de palmas pro Sora.